Fala galerinha da Imitron, olha só, talvez um de vocês já pegaram esse barulho na direção do Fiat Argo. A gente vai mostrar aqui hoje como que a gente vai solucionar esse barulho, né? Você esterça para um lado e para o outro e ele gera esse barulho, olha só. Muitos podem pensar até que é na coluna de direção, na caixa de direção, né? Ou até aqui mesmo na parte do volante, mas a gente vai mostrar aqui como é que a gente vai solucionar esse barulho, tá ok? Bom, e para iniciar aqui a gente remove essa proteção, né, a capa que vai por baixo aqui do volante. E logo em seguida a gente vai ter acesso aqui, ó, a essa peça, né? Essa peça aqui, essa junção, a gente vai ter que remover ela para poder lubrificar, né? Primeiro passo a gente vai limpar, remover essa graxa velha aqui, ó, nessa parte do acoplamento dela, e vamos aplicar uma outra graxa. Lembrando aqui que para a gente remover ela, né, a gente tem acesso aqui, ó, nesse parafuso e um outro parafuso aqui na parte de cima. Olha lá. Acesso aqui pra gente remover ela. Primeiro passo, remover esse parafuso aqui, que é na parte de baixo, aqui próximo ao pedal do acelerador. E também aqui esse outro parafuso aqui na parte de cima. Um parafuso 10mm e um parafuso Torx. Olha lá. Esses dois parafusos aí. Bom pessoal, tá aqui, removi os dois parafusos, né? Tanto aqui o de cima, que na verdade é 11mm, né? Falei 10mm, mas ele é 11mm. E aqui o Torx. Agora a gente vai dar continuidade na operação e remover aí essa junção. Tá aqui pessoal, já removemos aqui a junção. Agora a gente vai partir para o procedimento, né? Fazer a limpeza aqui dela todinha. E depois, para finalizar, a lubrificação e a instalação dela no local novamente. É importante lembrar também, né, que esse volante ficou solto agora, né? Tá desconectado com a caixa de direção. Então é importante ficar atento, né, para que ninguém venha aqui e movimente o volante, né? Porque se caso ele vir movimentar, ele pode danificar a cinta interna que tem aqui dentro, né, o clock spring. Então ficar atento com esse outro detalhe. Se for o caso, pode pegar até uma fita aqui, não, uma fita crepe, prender ele de um lado aqui, prender do outro, deixar um aviso, né, informar o pessoal da oficina aí para ninguém movimentar o volante, porque pode ser que venha romper a cinta e aí venha acontecer um outro problema, né, e ter que custear aí um certo prejuízo. Bom pessoal, agora aqui com a peça limpa, né, limpamos ela ali, lavamos, retiramos aqui o excesso de graxa suja que tinha. Agora vamos aplicar uma nova graxa branca nela, né, e fazer o movimento, né, ir aplicando e movimentando ela até que toda a graxa penetre aqui a parte interna da peça. Bom pessoal, aqui agora é importante, né, quando a gente aplica a graxa, é importante a gente fazer o movimento esparramando ela nesse sentido, ó, até que ela penetre totalmente dentro dessa parte aqui, ó, da peça. A gente vai fazendo nesse sentido aqui, ó, nesse sentido até ela ir entrando aqui nessa parte. Aqui a gente percebe que ela ainda está bastante rígida, né, e conforme a gente vai fazendo esse movimento, ela vai amolecendo. E punhetando aí, ó, Thiago. Aqui, ó, o processo aqui, pessoal, do jeito que entendeu? O que acontece sobre a questão do que gera folga lá, ó. O que é? Aí nesse caso, né, é importante a gente sempre fazer esse movimento aqui, ó, até constatar que ele ficou bem molinho. Ficou bem molinho, pode montar lá no local que ele vai eliminar o barulho. Fechou aí a dica aí, né, pessoal? Encher de graxa, tá? Punhetar bastante, viu? Tá bom? É isso aí. Brincadeira à parte aí, mas assim, é o processo, tá bom? Olha o jeito aí. Depois que ficou macinho,
E a causa disso aí, o que pode ser, meu? É mais a sujeira mesmo. Com o tempo ele vai sujando e vai acabar ocasionando o travamento, né, da peça, porque ela tem que trabalhar movimentando. Por mais que ela faça um movimento mínimo, ela tem que dar continuidade na maciez. Se ela suja, ela fica um pouco dura, ela começa a travar e gera o barulho. Aí vai pensar que é setor de direção. Show de bola. Não esquece de deixar o like, hein? Fechou, pessoal. Tchau, obrigado.